Roupas femininas e masculinas, acessórios, calçados, móveis rústicos, tem para todos os gostos e bolsos. O William é um consumidor assíduo e vai em todas as exposições realizadas em Linhares. Excelente vim aqui comprar, sempre vim, todo ano, quando eles vêm, eu acompanho, sempre vem aqui. A vantagem é o preço, entendeu? Tem bastante diferença do preço local. São mais de 20 expositores. Nos estandes, a variedade de produtos chama a atenção dos clientes. Arthur é de São Paulo e fala das vantagens em expor suas joias em um evento como esse. Primeiramente, a venda direta, né? Consumidor, fábrica para o consumidor, porque a maioria dos expositores aqui são fabricantes. E a gente traz o produto direto da fábrica. E divulgar também a nossa mercadoria, né? A fim de fazer novos contatos comerciais, esse tipo de coisa também. Financeiramente, ele vem mais rápido, né? Retorno mais rápido, entendeu? E como falei, o produto é muito barato, entendeu? Então, a pessoa é muito chamativo. Porque a gente faz há 12 anos em São Mateus, uma cidade vizinha, e a gente viu o potencial de Linhares, uma cidade sempre crescendo, e a gente resolveu fazer um evento aqui. A exposição montada no Guararema Clube ficará em Linhares até o dia 10 de julho. Convidando toda a população de Linhares para participar desse evento, estaremos até o dia 10 do 7. Nós abrimos às 15 até às 22 diariamente, todos os dias.